Estamos cá sempre. Um grande jogo da nossa parte, irrepreensíveis ao nível da atitude, irrepreensíveis na forma como cumprimos com um compromisso enorme naquilo que era a estratégia do jogo contra um adversário extremamente complicado. Apesar dos números não o parecerem, o resultado ao intervalo espelha exatamente as dificuldades que nós tivemos com apenas 1-0. E a Brunhosa foi sempre um adversário, enquanto foi organizado, foi sempre um adversário muito difícil, que nos criou muitas dificuldades e que só um Sporting de grande nível é que conseguia transformar as dificuldades num resultado volumoso como foi hoje. E só tenho a dar os parabéns aos meus jogadores, assim como na sexta-feira os critiquei porque não gostei da atitude e não gostei da postura e não gostei daquilo que foi o jogo que nós tínhamos feito. Hoje, obviamente, muito satisfeito com aquilo que foi o desempenho deles, acima de tudo a forma como trabalharam em prol de um resultado, de um coletivo, para que os objetivos fossem alcançados no fim. Um excelente primeiro tempo, organizados, agressivos, defensivamente, dispusemos de várias oportunidades em contra-ataque e não só em contra-ataque para poder fazer gol. O que é certo é que não fomos eficazes e o Sporting sai a vencer por 1-0 ao intervalo. Depois, na segunda parte, acreditámos e continuámos a acreditar que era possível pontuar aqui no pavilhão João Rocha. No entanto, algum cansaço também acumulado, um plantel não tão vasto como ao nosso adversário, talvez nos tenha feito perder
algum gás que mantínhamos nos primeiros 20 minutos e depois não conseguimos manter o mesmo nível na etapa complementar. Fez com que o resultado se avolumasse, a meu ver, e perante o empenho dos meus jogadores e perante principalmente a primeira parte que fizemos, o resultado acaba por ser avolumado em demasia, mas não saímos daqui de cabeça baixa, saímos daqui de cabeça erguida, conscientes de que temos mais qualidade do que aquela que reflete a nossa classificação. Vamos procurar já no jogo de domingo manter o nível que apresentamos aqui nos primeiros 20 minutos ou superior, para que possamos realmente alcançar a primeira vitória no campeonato.